Ontem nós tivemos uma chuva intensa em um curto período de tempo, o que acabou causando alguns pontos de alagamento no município e queda de árvores. Contamos com o apoio da Enel, já que uma das árvores caiu sobre a rede de energia, e a gente prontamente conseguiu resolver a situação e trazer o município de volta à normalidade. Nós estamos aqui desde sexta-feira operando em regime de emergência e nós tivemos um acúmulo de 30 milímetros de chuva em 1 hora. Graças à ação que o prefeito teve ainda no início do ano, nós retiramos aqui mais de 3.600 toneladas de resíduo nas 2 bacias de detenção, Cidade Praiana, Cidade Beira-Mar, Jardim Campomar. Esses bairros que são aqui contemplados pelas bacias, nós podemos observar a absorção dessas águas. Nós continuaremos a trabalhar e monitorar para que as ruas não fiquem cheias e alagadas. Desde a tarde de ontem, mobilizamos todas as equipes por determinação do prefeito Carlos Augusto e monitoramos todos os pontos de alagamento na cidade. É um trabalho constante que iniciou em janeiro de 2025, com limpeza de ralos e todo o sistema de drenagem da cidade. Várias localidades, o sistema mostrou fluidez e tivemos resultado satisfatório. Os pontos que não se mostraram satisfatórios, nós retornaremos e faremos as correções devidas. Estamos aqui no Rio Jundiá, que já foi limpo pelo projeto Limpa Rio, assim como o canal de Medeiros, e isso já causa um impacto positivo das fortes chuvas que experimentamos. E agora a gente está aqui, um pedido do prefeito Carlos Augusto junto ao governo do estado. A máquina está aqui limpando esse canal, que tem um papel importante no escoamento das águas aqui da região. Mas eu queria pedir para a população fazer a sua parte, não descartar entulhos na calçada, porque isso acaba indo para a rede de águas pluviais, isso entope e causa alagamento. Então a gente precisa que o poder público e a população trabalhem em conjunto. Recebemos a orientação do prefeito Carlos Augusto para que mantivéssemos um plantão 24 horas com total atenção às ocorrências que possam vir a acontecer no município, mas principalmente que a população fique atenta. A gente tem mais um aviso de possibilidade de chuvas intensas para tarde e noite de hoje, e a gente está aqui pronto para atender a população a qualquer momento que vocês precisarem e fizerem solicitações através da Defesa Civil, que pode ser solicitado através do 199, aí também pelo WhatsApp da própria Defesa Civil.